Тогда эти пацаны считают потери, суммы нули, погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени, заливая лид, поцелуй на шее. Эй, карты дома, правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, стерю на горят, мог тебя взять, но ты не моя. Тогда эти пацаны считают потери, суммы нули, погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени, заливая лид, поцелуй на шее. Капли там бан, правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степь на горят. Мог тебя взять, но ты не моя. Canto os carém, cadê o baibulê? Vai pedir um fudase. Bai Burger eu mandei pra mina do Redbert, guys. A nossa namorada. Opa, tá lembrando. Ou não, né? Repeito o mundo embaixo. Não! Ele dá predict. Mata o Taylor. Que? Mano! Você viu isso? TP, TP. Nossa, é a mesa do mundo. Não vai, né? Eu tô vivo aqui, eu mato a Fiora ainda. Aí, ó, cara. Eu mato, mato. Tu matou, Ué, e pulso nunca? Ele usou já. Nu! Nu! Quero um nu! O cara não acreditou. Vou dar uma carinha pra ele. Ah, para! Todo mundo só sabe enfocar, mano. Mas morre aí. Não cansa de trollar meio da PMJ, irmão menor que 3, salve de Floripa menor que 3. Foi no time errado, hein, mano, que o cara foi rolado agora, hein. Seu gosto deve estar muito triste, cara. Cara, você sola ele, eu solo ele. O que é um sola ele agora nesse ponto do jogo? O moleque não consegue fazer nada. O cara nem farmar consegue. Broken, roubado, Eu não tinha ult, ah, vai tomar no cu, moleque. Deixa eu... Calma aí, deixa eu terminar. Nossa, alguém clipa isso, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, alguém clipa isso. Ai, ai. Ai! Cara, o meu Q foi pra trás por algum motivo divino. Ah, e a gente caiu com o da bunda, pô. Ai, até derrubei meu bagulho aqui, mano. O que aconteceu? Os caras não tem nem foto, porra. Olha lá, os caras tem nem foto. Não tem foto. O Ranger perdeu. O Ranger perdeu pra dois caras sem foto. Apenas foda-se? Foda-se. Mano, e quem fez a múltipla aqui, hein, velho? Foi de F, não? Ninguém fez uma múltipla nem TZ aqui, né, Baiano? Hoje. Não, eu não fiz, não. Eu só tava na hora especial com 200 pila, mas mesmo assim eu achei que tava safe, mano. Eu achava que hoje poderia dar uma doideira, rapaziada, mas não nesse jogo, mano. Olha o level 1, como é que foi? Não, fala a verdade, se depois desse level 1 todo mundo achou que ia ser free money. Fala... Só a segunda dose protege completamente? É, o cara perguntou aqui, se a segunda dose aqui vai, por que não dá na primeira? Mano, porque se a primeira, se a segunda dose é a que vale mesmo, por que que não dá a segunda de primeira vez, logo? Dá a segunda dose mentality. É, pô.
Já toma a segunda de primeira, foda-se. Tô indo, Elise, tô indo, tô indo. Meu Deus. Ai, velho, olha o Ska, mano. Tem que se proteger, Ska. Como assim proteger? Do frio. Para com essa porra, cara. Caralho! Pô, jogou bem, jogou bem. Sou daninho. Aham. Vem pra cima aqui, velho. Ai. Deu na fita. Oi, a gente ganha isso aqui. Luta pra trás comigo, velho, por favor. Boa. Você é um monstro, cara. Puta que pariu. Peguei todos. Quero matar essa Lulu, velho. Não rucou? Dale, família. Cara, não rucou. Meu Deus. Ah, se liga. Não vai sair vivo não, filho. Puto! Sofra! Sua equipe destruiu. Não sou mais que um soldado. Nem sua equipe destruiu. Entretenimento e gameplay de qualidade. Bora de F1. Curto não, mano. Eu curto mais é morrer aqui no LOLzinho mesmo. É o que eu gosto, tá ligado? 4 top. Eu sou muito ruim, velho. Eu tô tomando todas as plays, cara. Errei um Q, senão matava os dois, velho. Matei.